Nightmares in my head, I fear that the thoughts... Fala galera, mais um Roteiro por Estádios. Estou aqui em Maceió. Vim pra Alagoas pra assistir, ó, CRB contra o Ceará pela Copa do Brasil, hein? E ó galera, se você não me conhece, meu nome é Lauro, estou fazendo um mochilão futebolístico pelo Nordeste. Já passei por Bahia, lá assisti dois jogos do Bahia e também assisti o Bavi no Barradão. E agora chegou o momento de conhecer Alagoas e assistir aqui o CRB, talvez também o CSA, aí vou ver se encaixa na agenda. Mas hoje, dia de CRB, então também vou contar a história do clube e também desse estádio aqui. Bom, e o CRB foi fundado em 1912 aqui na cidade de Alagoas. E ele se destaca também não somente com o futebol, mas também tem uma trajetória legal no vôlei. E a trajetória no futebol começa em 1927, quando o CRB ele é campeão do Campeonato Alagoano contra o CSA. Em 1962, o CRB consegue participar da Taça Brasil, até então o Campeonato Brasileiro. E em 1994, chega na final da Copa do Nordeste e acaba perdendo para o Sport. Em 2011, o CRB é vice-campeão da Série C, acaba perdendo os dois jogos para o Joinville, tanto aqui em Alagoas, quanto também em Santa Catarina. E aí, um fato de muito orgulho é que em 2012, o CRB consegue ser campeão alagoano, no ano do seu centenário. Em 2013, era o CSA que fez o seu centenário, né, completou os seus 100 anos, mas quem foi campeão foi o CRB, novamente. E em 2020, nessa mesma competição, né, a Copa do Brasil, o CRB faz sua melhor campanha, elimina até o Cruzeiro, mas acaba caindo para o Juventude. E atualmente o CRB está na Série B, inclusive já está há muito tempo o CRB está na Série B, eu acho que é o clube que está há mais tempo na competição, está desde 2005. Aqui, a Catraca, né? Estou me situando no estádio ainda, ele é bem diferente aqui, a arquitetura. Vou ver aqui, vou entrar no setor 6 e ver qual que é. E ó, entramos, hein? Ó, a visão panorâmica do estádio Rei Pelé. Fala, mão! Ó, times entrando em campo. CRB e Ceará pela Copa do Brasil. E vai começar. E chuva caindo também. Tem que tomar chuva para acompanhar o CRB. É! Jogo! Tomando chuva pra cacete! Vou ver. Deixa eu dar sorte aí pro CRB. Boa chegada, boa finalização. Boa torcida ali. Chegamos nos 30 minutos do primeiro tempo, jogo 0-0. Jogo bem morno, CRB levemente melhor, mas o jogo tá bem truncado. Bem, muito mal batido. Segue o ataque. 40 já. Ó. Quase. Fim do primeiro tempo. CRB 0, Ceará também 0. Galera. Fim do primeiro tempo. CRB jogou bem melhor, mas não conseguiu converter as chances em gol. E o Ceará veio para empatar o jogo. 0-0 pro Ceará, tá bom. Vamos ver se o segundo tempo dá uma melhorada. Ó, vai começar o segundo tempo, autorizado. Começou, hein? Opa! Falta pra cartão, hein? Falta perigosa aí.
sofrido, suado, difícil, mas finalmente saiu o gol. Estamos no finalzinho, talvez o último lance do jogo. Quase faz o gol sem querer. O juiz pode acabar a qualquer momento. Vitória do CRB por 1-0, hein? No limite. Jogo suado, sofrido. O CRB produziu muitas chances, perdeu vários gols. E aí, quando todo mundo imaginava que o jogo terminaria empatado 0-0, achou um gol aí nos acréscimos e consegue essa vantagem para o segundo jogo, né? E aí, o jogo do CRB. Primeiro jogo aqui em Maceió. Tô olhando aí a agenda para os próximos jogos. Mas se inscreva aí no canal, curta, compartilhe, tem muito futebol pelo Nordeste. Então, até o próximo estágio. My mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be